ano de 2022 chegou ao fim e nosso canal está aqui preparado para este último dia, 31 de dezembro de 2022, para mergulharmos e refletirmos toda a nossa trajetória e caminhada nesse ano, cheio de desafios e o principal, a falta de tempo para publicação de conteúdo no mesmo. Então, fica nossas expectativas para que 2023 possamos enfrentar novos desafios, solucioná-los e, claro, muitos sucessos. Eu convido a todos vocês que não fazem parte dessa família ainda a se inscreverem para não perderem nenhuma novidade. Então já se inscreva e agora vamos refletir todos esses melhores momentos de 2022. Sugestão? Já pega a pipoca para a gente começar eles. E claro, deixa muito like também. Então sem muita enrolação, vem comigo que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo todos os melhores momentos de 2022 aqui do canal. Então vem comigo! 2022, ano de Copa do Mundo, como diria o Toguro. Mas na verdade nós vamos falar é de Beyblade neste vídeo. Então vamos lá aos melhores vídeos e os melhores momentos de 2022. Não podemos deixar de iniciar que em 2022, infelizmente, tivemos a pior meta de uploads em nosso canal. Foi um ano que foram raros momentos em que publiquei vídeos. Então, desde já agradeço a você pela confiança e solidariedade em não me abandonar neste momento difícil. Começamos o nosso janeiro com uma das promessas trazidas do ano de 2021. Estou falando dele, o Greatest Rafael. Esse sim foi um desafio. Sua mecânica complexa resultou em uma tremenda dor de cabeça para fabricá-lo. E apenas no dia 15 de janeiro tivemos a oportunidade de testarmos essa fera aqui em nosso canal. Foi um dos poucos tutoriais que publiquei em 2022, por conta da minha conclusão de semestre da faculdade. Isso me exigiu longos períodos de dedicação e concentração. E com essa falta de tempo, utilizar a plataforma por meio dos shorts do YouTube foi um dos grandes recursos que se sobressaiu para dialogarmos. Isso porque são vídeos curtos, fáceis de edição e publicação. Ao todo, foram 5 shorts publicados, dos mais variados formatos e gostos. Teve até Battle Royale, com direito à vitória do Slash Valtriek. Também foi um ano que utilizamos bastante a área de interação via comunidade, lá na aba comunidade do YouTube. Foi muito interessante o diálogo e a interação por meio de enquetes com os inscritos. Vale destacar também que uma porta da esperança foi aberta com o vídeo de maior acesso de 2022. E ele saiu por meio de um shorts. Isso mesmo! Por meio da curiosidade e anseio por conhecer um novo sistema de Beyblade, isso foi possível que o nosso vídeo alcançasse mais de 25 mil visualizações. Impressionante, não acham? Mas, infelizmente, a sua inauguração como tutorial, o nosso famoso Deterblade, inspirado na animação de Dragon Ball Z, não alcançou nem 2 mil visualizações. Mas em meio a incertezas e essa falta de conteúdos no canal, outra luz se ressurgiu, com a possibilidade de atender um desejo de um inscrito, que seria confeccionar um Bey que não é Burst. Estou falando dele, o brabo, o L-Drago Destroy. Confesso que foi incrível explorar um novo sistema de Beyblade, que até inspirou mais tarde na criação de um Bey, o Dragon Ball Z, que já tem várias sugestões de nome e que fica para 2023 escolhermos um. Acho que em 2023 já vou pedir conselho dos inscritos para fazer tutoriais de outros Beys. Eu sei que já tem alguns pedidos aí, mas em breve todos serão entregues. 2022 também serviu de lazer e gerou uma breve minissérie de uma trilha emocionante de Beyblade, com direito a batalhas épicas em trilhas insanas. Foi possível até retornar em um local especial, que para mim é marcante para a história deste canal. E olha, vou te falar, que vista!
Estou falando da incrível visão da Serra, que virou meu ponto preferido de batalhas de Beyblade. Isso tudo foi possível graças a uma antiga promessa que fiz aqui no canal, no vídeo da minha primeira batalha na Serra. E como a meta de likes deste primeiro vídeo foi atingida no ano de 2022, foi possível resgatar na memória estes inesquecíveis momentos e poder trazer uma segunda parte. Acredito que este tenha sido o vídeo mais divertido de se gravar neste ano, pois me diverti bastante em cada aventura que passei, na floresta, na represa, na serra, foram momentos inesquecíveis, que já bateu até uma saudade. Tirando a parte que quase perdi meu drone, é claro. E em 2023, se tudo se encaminhar e batemos a marca de 10 mil inscritos, nesta mesma serra farei um especial inesquecível. Então já convide seus amigos e familiares para conhecerem o nosso canal e alcançarmos essa meta o quanto antes. Outro grande momento marcante de 2022, que foi bem recente, foi a nossa live de batalha com os inscritos, para celebrar a grande festa do Natal. Foi incrível conversar com os inscritos e batalharmos juntos. Foi muito bom e me diverti bastante. E se Deus quiser, para 2023 já quero programar mais lives. E para fecharmos essa retrospectiva, não poderia deixar de mencionar o vídeo mais aleatório de 2022, quando adesivei uma Beyblade inteira com figurinhas de tatuagens de chiclete. Com certeza, esse foi o vídeo mais estranho de 2022. Ah, e claro, infelizmente não tive tempo de finalizar o episódio 3 da nossa animação do canal. Está ficando incrível e fiz muitas coisas e adaptações nesta animação no ano de 2022. Mas a falta do tempo não permitiu que eu pudesse finalizá-lo e publicá-lo. E agora chegou o momento de ranquearmos os 3 melhores vídeos de 2022 que, com certeza, que merecem ser reassistidos ainda em 2022. Fica a dica! Em terceiro lugar, não poderia faltar o tutorial da Beyblade El Drago Destroy. Foi incrível a experiência conhecer o novo sistema e recomendo a todos que ainda não assistiram esse vídeo a assistir. E o prêmio de segundo lugar também vai para outro tutorial de Beyblade, este o Greatest Rafael. Esse deu muito trabalho, mas o visual, o acabamento ficou impecável. Super recomendo reassistirem. E para fecharmos com chave de ouro, o nosso primeiro lugar, que vai para nossas batalhas inesquecíveis na nossa aventura na floresta e toda a sua saga completa, que no total foram 2 vídeos. Super recomendo relembrar este vídeo, que foi um dos que eu mais assisti neste ano e que me diverti bastante. E aí, gostaram deste pódio? Espero que sim! Ah, e anota aí qual vídeo merecia estar neste top 3 também. Irei ler todos os comentários. Bom, parece que chegamos ao fim de mais uma retrospectiva. Fica aqui todos os meus agradecimentos. E é claro, a você que mesmo essa crise de vídeos que eu não publiquei, não me abandonaram. Só tenho a agradecer a cada um de vocês que tornou cada um desses momentos inesquecíveis para a minha vida. Em 2023, que venha com muita saúde, esperanças e que possamos trazer muito mais conteúdo e muito mais diversão para vocês. Mais lives, mais desafios, mais animações, enfim, tantas coisas para se fazer e planejar, players. E acreditem, vamos passar toda essa temporada juntos com vocês. Então, se vocês não fazem parte dessa família, convido de novo a se inscreverem. E para dar uma forcinha para a gente estar publicando quando eu chegar a 1000 seguidores, estarei mostrando toda a minha rotina do canal lá no Instagram, tá? Então, se você não me segue, Instagram tá aí na tela, vamos lá, me ajuda, falta 500 seguidores para a gente bater essa meta e a gente aproximar de vocês um pouquinho, para a gente conversar mais, via direct e também, é claro, para a gente compartilhar um pouco mais do dia a dia. Então aqui, players, fica aqui o nosso último vídeo de 2022, 2023 está aí, pronto para a gente começar com muito desafio. E ó, já começamos com um tutorial brabo, ele, Ultimate Valtriek.
Então, não perca, ativa o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade, tá bom? E é claro, fica aqui os meus agradecimentos e o desejo um feliz 2023 para você e para toda a sua família. Então, muita saúde, muito sucesso na sua jornada, na sua caminhada e que 2023 seja de paz e alegria para todos nós. Então, é isso aí, Blenders. Fica aqui a nossa despedida para 2022. Boas festas a todos e agora que venha 2023. Fui, Blenders!